Mudou muito? Caio Blá mostra primeiro ensaio fotográfico profissional e encanta. Caio Blá revirou o baú de fotografias e mostrou aos fãs cliques do primeiro ensaio fotográfico profissional que fez na vida. Atualmente, com 41 anos, o artista tinha cerca de 10 anos na época. Quando posou. Nos cliques, ele surge com semblante sério e todo estiloso, mostrando a moda infantil da época. Algum dia de 1990? Comentou ele na web. Os cliques deixaram encantados amigos, famosos e anônimos. E também fãs de Caio Blá. Que lindo, mano, disse Ícaro Silva. Ai, que lindo ele já era, emendou Carlo Della Vecchia. Ah, modeuse, brincou Lúcio Mauro Filho. Outros se surpreenderam ao ver as imagens e pensaram se tratar de Bento. Filho de Caio com Maria Ribeiro. O menino atualmente está com 12 anos. Pensei que era o Bento, comentou Paulo Bete. Pensei que fosse Bento, igualzinho, escreveu Bárbara Paz.